Fala, meus queridos, aqui quem fala é o João. E sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Eu tô falando baixo, que é pra ninguém me ouvir, porque hoje eu vou fazer uma trollagem. Como que vai funcionar? Eu vou lá no quarto do Monteiro, vou chamar todo mundo e vou falar pra eles que eu já arrumei uma nova namorada. Que eu tô com uma nova namorada, sei lá. Que, né, pra quem não sabe, recentemente eu terminei meu namoro. Então eu vou fingir que eu já arrumei uma nova namorada. E eu quero ver qual que é a reação deles. Eu vou lá rapidão, porque senão, meu filho, vai dar ruim. Então deixa eu ir lá. Vou colocar a câmera e fazer tudo certinho. Ô Monteiro, é uma molecada aqui. Já falo, seria de vontade. Eu vou falar com... Fala, molequinha. Tudo bom? Deixa eu tirar ele. Fala, Dinho. Olha como é que tá ficando a planilha do Mãe Bruno inteiro. E ela vem. Quer fechar ou? Não sei, tanto faz. Nossa, vamos morrer abafado. E aí, você acha? Você acha? Nossa. Meu tio, tá podre, meu filho. O negócio que tá... Nossa, mano! Dá licença, você vai ter uns 3 meses aí? Não, tem uns 2 dias. Ela não tem jogo, se a gente tivesse comido o que eu comi, lembra? Ah, isso era salada, mano. É. Salada da marmita de ontem. Nossa. Agora sim ele vai ter uma planilha decente. Deixa eu fazer uma pergunta pra vocês. Você e o teu namorado, vocês acham que é... Quanto que é que tem que respeitar um namoro? Tipo, como assim? Se você acaba um namoro, quanto tempo tem que ser? O que pra... Como assim? Ah, tu acha outra? Ah, te respeito, tipo, tem que te respeito. É. Mano. É muito relativo. É, depende do motivo. Questão da pessoa também. É, se você se sente à vontade. É que tem pessoa que não supera e fica mal tempo sem você quiser com a pessoa. Agora, se tu, tipo, vamos supor, tô um pouco me ferrando, tava mais forçado aí. Tá, provavelmente a pessoa vai achar outra pessoa rapidão, né? Realmente. Mas, tipo assim, vocês não gostavam da Laura? Como assim? Não, não gostava. Por quê? Não, perguntaram só. Só pessoa. Não, gostava pra caramba. Seria o contrário. E ela assim, me tratou super bem, sempre foi gentil. Por quê? Será que você posta vídeo no inteiro? Eu, de Mine, como eu tô postando Pokémon Zumbi, é 1:15 e 6:15. 1:15? Aham. E 6:15. Caraca, eu posto 1:30 e meia. O que eu queria falar é que, na real, vocês são meus amigos, tá ligado? E daí eu queria perguntar... É, tipo assim, tudo mesmo. Só que... Pegou? Não, já tô namorando. Ih, já tá namorando? Como assim? Ah, é porque sei lá, mano. Não, peraí. Você não falou nada. Não, peraí, como você já namorou a mina? Não, tipo assim, quando eu terminei com a Laura, 2 dias depois eu já conheci outra e eu pedi ela namorou. Como assim? Mãe, não, peraí, como foi que você terminou? 4 dias e para mim. Como você vai? Era amiga sua antes? Não, não conhecia. Sei lá, mano. Não, mas você tá zoando com a gente. Você conhecia ela? Não, assim? Ah, para, João. Acho que foi... Olha, Silvio. Não, não. 4 dias pra gente me namorar. Eu sou bem respeitoso com a Laura. Você tá ensinando que eu traí ela, então. Não, porque ninguém... Não. Pera aí, eu posso pela minha cabeça mesmo. Vou ser sincero. Ah, mas você não acredita em amor à primeira vista? Ah, é que eu, sei lá, batia, ela gostava de batata também, gostava de churrasco. Ela foi lá em casa. Então você quer namorar comigo? Quero. Mano, tu é gay? Ué, mas... É, porque eu gosto de batata, eu gosto de churrasco. Não, modo de te dizer, pô. Você já arrumou casa? Sim. Então, é a casa dela. Hã? Você vai namorar a casa dela, mano. Mas ela? Como é que assim? Sim, ela e o filho dela. Ah! Você levou ela Ela tem 21. Você levou ela pra casa? Não, o que tem? Não.
problema, mas você levou ela lá pra casa? Não, a casa dela, que foi mal de dizer, porque já é como se fosse a minha casa. Não, porque tipo assim, ó, é porque é o seguinte, tu não sabe como que, tipo, ela tem um filho, não tem? O pai da criança vai visitar ela, tu vai morar na casa dela. Tu nem conhece como que ela se comporta em questão do ex-marido dela, se ela é ex-marido ou não, se namorado. Aí tu chega lá, o cara é mó c... É que, tipo assim, traficante. É que assim, o pai da criança não morreu já. Ela falou isso em poucos dias já, vocês falaram? Ah, é, eu falo, mano, o santo bateu, é confiança. A gente se gostou pra caramba, entendeu? Mas tem que se gostar muito, né? Aí foi, por assim, aí, muito. Aí foi por isso que eu vim falar isso pra vocês, mano. Mas, tipo assim, eu não sabia que vocês iam falar desse jeito aí. Não, é assim. Tipo assim, tu tem que gostar muito da pessoa se tu gerar em namoro em 4 dias. Mas tu ama ela? Como assim? Amo. Em 4 dias? Não. Ah, em 3, agora tem tempo pra amar? Porque, tipo assim, se você tá apaixonado... Tá apaixonado. Porque amar, é, eu acho que é um sentimento mais forte, porque você tá muito tempo com a pessoa, você tá, tipo, há 5 anos com a pessoa, e você ama a pessoa. Realmente. Tá ligado? Porque amar, tipo, o meu avô, minha avó, entendeu? Eu acho assim, né? Tipo, ah, de um dia pro outro, você já tá amando a pessoa. É que amor se desenvolve com o tempo. Você pode estar apaixonado e tá se confundindo com o amor. Não, é amor, porque eu amo ela, ela me ama. Tem muita gente que se ama em pouco tempo. Caraca, mas o tempo, o santo bateu. Não, mas bate. Onde é que vocês se conheceram? Onde é que vocês se conheceram? Tinder, quer ver? Não foi no Tinder, não. Quer ver? Ele fala que é amiga da hora? Não. Mano, foi no mercado. Eu não também. Eu pensei no mercado, eu juro que eu pensei na fila do mercado, mano. Mentira. Mentira, tio. No mercado? É, mentira. É que na verdade, tipo assim, ela tava num negócio de fruta lá, derrubou a fruta, eu fui pegar no chão, aí ela ficou, tipo, rindo. E foi isso. Mostra que vocês conversaram. Mostra de filme. Fazenda de filme? Pior que parece, né, mano? Ah, é que eu achei que, tipo assim, vocês, sei lá, vocês iam me apoiar mais. Não é questão de apoiar. Quem dá surpresa, tudo chega do nada, a gente fala, tô namorando. É, que tipo assim, a Lala até pediu pra eu tentar voltar comigo, mas eu não quero mais não, eu vou ficar. É, sei lá, parece que eu amo mais essa do que a Lala. Mas eu não vou buscar a Lala, amava a Lala? Amava, passou. Sim, agora é a outra. Estou mas vocês não me apoiam? Não, peraí, você nunca chegou profundamente na gente, pô. Você tá bem. Você não, bem. Eu tô bem. Mano, tá mesmo. Eu amo demais, eu tô feliz pra caramba. Por que você não acredita? É difícil acreditar em mim? Mano, não vocês querem que eu chamo ela pra vocês conhecerem? Não, é que não é difícil acreditar, mas sei lá. Qual é o nome dela? Jennifer. Por que eu pensei em Jennifer? Ah, ele tá mais zoando. Tô zoando, mano, é sério. Jennifer. Então, tá meio torto isso. É que eu achei que vocês iam me apoiar mais, mano. Mas... Não, tipo assim, pô, legal, você encontrou outra pessoa. Mas você chegar na gente e falar, pô, já tá amando a pessoa, tá quase morando junto, a gente fica surpreso. É que é algo muito rápido. Ah, mas tudo na minha vida é rápido. É, realmente, você gosta das coisas na hora certa. Eu não tô acreditando nisso, não. Por que não? Não é questão de não estar acreditando. Eu tô, só que tipo, caramba. Você falou, tudo. Sei lá, pra mim é zoado. É, eu também acho um pouco que você acabou de... Vou te terminar. Não, foi por isso que eu perguntei, só que vocês falaram que não. Não, eu tô falando assim, não é zoado você ficar com alguém. Agora você vai falar... Pode acontecer, do nada. Agora você vai falar só porque ela tem filho. Não, é questão de... Mas isso aí você vai guardar pra você? Tipo, você vai falar pra... Tipo, só pra lá, você contou? Não, eu já vou fazer um vídeo amanhã. Aí o povo vai falar um monte pra você e... Mas na minha vida cuido eu, mano. Mas espera dar um tempo também. Não, eu amo ela, Monteiro. Não, mas pensa pelo lado dela, tipo assim. Você não tá... Porque... A gente já tava até conversando em definitivo. Quê? A gente parecia com um filho. Tem que casar. Eu amo ela, sei lá. Não, claro. Acho que semana que vem a gente já vai vir pra comprar casa. Como assim, gente? Pô, fico feliz de você encontrar outra pessoa e tal, mas sei lá, mano. Então você não me apoia? Eu achava que vocês eram meus amigos. Não, mas beleza. Não, mas apoia. Se eu não fosse teu amigo, eu ia falar, beleza, traz ela aí no meu churrasco, mas eu tô preocupado. É, ele tá dizendo, pô, foi muito raso. Eu acho que você tá frustrado. Porque então vocês preferiam a Laura? Não. Então vocês não gostavam da Laura? Gostamos.
gosto dela, que ela tanta. Eu acho que você foi muito. Tá... É o seu? É o dele? Tá frustrado, aí, sei lá, que botou outra pessoa pra substituir a Laura. Eu acho que você deveria pensar um pouco mais nisso. Tipo, se você. Você tem que pensar realmente é isso que você quer. Ô, João, o Monteiro tem pelo no nariz, mano. Barba. Barba no nariz, você quer saber disso? Nossa, que nojo. Mano, ele tem barba no nariz, tio. Que nojo, porque. Ah, mas era só isso que eu queria falar pra vocês. Agora eu vou lá pra casa dela, acho que eu vou ficar lá. Só que. Não, porque. Então, era isso que eu não tinha contado pra vocês direito. Ela não é de Londres. Não, ele é de onde? Ela é de São Paulo. Mas como é que você se conheceu no mercado? É, conheceu no mercado? Ela tava aqui com os familiares dela, que ela veio fazer uma visita. E coincidentemente, a gente. Conheceu, mano. Mas você vai de Londrina, que aqui é pra cidade. É que eu amo ela, Monteiro. Mas você vai morar com ela lá em São Paulo? Aham, por isso que a gente vai comprar casa. Mas já acabou de contar de Londrina. O João falou que ele nunca sairia de Londrina. É. Ele falou que nunca sairia de Londrina. Ah, mas é que tem coisas que acontecem, né, mano? Isso você vai levar a mãe pra lá? Hã? Vai levar a mãe pra lá? Não. Peraí, calma aí. Deixa eu. A gente veio pra cá, em vez de ajudar todo mundo, você tá indo pra São Paulo. Yeah. Então eu vou voltar para essa tudo, então. Ah, tá bom. Deixa eu voltar para Grajaú. Deixa eu fazer o que aqui? É, porque... Ah, é ficar aqui. Não, vou ficar aqui no turbo, né? Sei lá, Não, pera, calma aí. Tá filmando mesmo isso aí? Tá filmando. Eles ligam a telinha. Olha que filho da... Tio. Oi, galera. E aí, quer conhecer minha nova namorada? Sou eu. Vocês acham mesmo que em menos de uma semana, então... eu trocaria de namorada, iria pra outra cidade, casaria? Vocês são muito irmãos. Não. Vocês parecem Não, eu não acreditei. Eu tava passando câmera. Eu juro pra você que eu tava passando câmera. Ele ficou olhando pra mim. É que tipo assim, mano, eu ainda tô bem sentido com o que aconteceu, isso daí todo mundo já tá ciente. E, mano, mas são coisas que acontecem. Eu ainda tenho esperança, não sei, que talvez eu e a Laura se entenda e a gente volte. Mas é isso, mais uma trollagem. Eu sei que o pessoal acha que eu sou meio insensível por fazer trollagem com esse assunto. Mas é isso, rapaziada. Deixa aquele like, se inscreve no canal e tamo junto. Tchau!